queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patoff, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Sim, é um unboxing, sim, de uma versão do PlayStation 4 especial, porque é uma versão exclusiva de um jogo, né, aquelas limitadas. Muita gente não gosta, muita gente ama. Eu, quando vi, me apaixonei, então eu decidi comprar juntamente um controle Pro. E eu vou trazer tudo isso hoje pra vocês. Eu comprei, tá? Dessa vez não foi presente, não. E até por isso eu não tinha um PlayStation 4 Pro ainda, mas eu sinto que eu precisava trazer, até porque tá chegando a E3. E algumas pessoas falam, nossa, gente, você não comprou nos Estados Unidos? Porque o trampo de trazer não ia compensar. De preço dele para os Estados Unidos e aqui no Brasil, dava uns R$400. Que como eu vou estar com a mala muito cheia de muamba, não ia caber. Então eu preferi Pera, daria isso. Eita! O quê? Eu não acredito. O quê? Eu não sabia que era o PlayStation. É o PlayStation, mané. Como eu... chegou rápido, eu achei que era tipo um suporte pra ele. Não, oxe, dessa lá. A gente achou que fosse um suporte porque a gente ia comprar uma mesa. Mano, como você aguentou? Eu já teria bastado que eu olhei pra ele. Porque eu sou um cara frio, entendeu? Aí isso aqui vai ficar no meu setup da sala, que eu mostro em outro vídeo pra vocês. Porque eu tô montando um... não é um setup, né? É nossa sala. Nossa sala de limitado. Nossa, tudo sala é setup gamer. Agora. Mas não, fala gamer. Eita, nós. Eu tô abrindo assim um pouco antes de digitar meu endereço na embalagem, né? Aí eu tô só... garantindo a privacidade aí. Mas então é isso, eu não tinha um PlayStation 4 Pro, e aí eu vou trazer muita moamba, então a diferença de R$400 lá poderia se perder quando eu trouxesse muita moamba e ele fosse taxado. Então eu falei, mano, não vale a pena comprar aqui no Brasil mesmo. Aí achei por um preço legal no Mercado Livre, comprei, chegou rapidão. Bom, a gente vai começar não com ele, mas com o controle Onyx, que é um controle Pro pro PlayStation 4. Que é esse aqui, é o Rode Onyx. Dizem que nenhum desses controles é muito bom, mas eu acho que já é melhor que o controle padrão do PlayStation 4, que é uma porcaria, né? Com todo respeito, é todo mundo que gosta, mas esse formatinho Pro do controle fica muito legal. Saíram uns outros modelos da Scuf, tá? Esse aqui eles já estão produzindo há um tempo. Eu acho que é a Sony mesmo. Eu não sei, acho que ela não produz nenhum, mas eles... é tipo essas empresas que fazem o bagulho meio que com aval da Sony, tá ligado? Ele vem numa caixinha muito simples, já tá rasgada, vai pro lixo. E deixa eu abrir aqui e... opa! Manuais, que tem que ser de manual pra jogar um videogame. E tá aqui o controle. Ah, é bonito, mano. Daqui a pouco eu pego o controle 4 versão especial. Eu gostei, velho, eu gostei. Ele é realmente bem parecido com o controle do Xbox, como vocês podem ver, certo? Mas ele é bem legal. Os gatilhos são bem firminhos, os de trás são mais, né, macios, porque tem níveis de intensidade. Os analógicos em posições diferentes, certo? E é isso aí, mano. Gostoso, bonitinho. Vamos ver se melhora o meu desempenho. Vou testar. Depois eu trago um reviewzinho pra vocês, que se ele foi legal ou não. Então agora vamos pro monstro PlayStation 4 Pro, finalmente, velho. Vocês sabem que eu comprei uma TV recentemente 4K, então essa era a hora de ter um videogame 4K. O Xbox One já tá lá, é lindo! E aí, tem a vertente Play 4, e eu acho que para esses dois anos finais, três anos finais de Play 4, já tá na hora de comprar, certo? Olha só, logo de lateral, uma versão especial. Logo a lateral dele você tem o Kratos. É bem bonito, nossa, a caixa tá bem viada, né? Tudo bem. Aqui veio um papel, que é um certificado de garantia do lugar que eu comprei lá. Espero que não tenha problemas, né? Cheio de plástico, bolha. Difícil pra cacete abrir. A caixa dessa edição, ela por si só, já é uma maravilha. Eu podia ter comprado o PlayStation 4 normal. Inclusive, ele ia combinar muito mais com a minha sala. Mas, como foi um dos meus jogos favoritos dessa geração e tal, eu acho que marcou a volta do God of War, enfim. Eu achei que valeria a pena. E até também por causa que o controle é diferente. Bom, então vamos pra caixa inicialmente. Tá aqui. Caixinha padrão, frente com a arte, lateral direita com o Kratos, lateral esquerda com o Atreus, e atrás tem uma arte dos dois caminhando aí entre os Draugrs nórdicos, né? Muito bonita a arte desse Play 4. Vamos ver o bichinho, que o bichinho é o que importa, né? A caixa eu vou tentar salvar o máximo possível, porque a gente guarda as coisas aqui em casa nas caixas, né? A caixa é bonita. Eu vou guardar essa caixa, amor? Eu vou jogar lá fora. Eu gosto muito dessa caixa, mas tem que ver se tem espaço, né? Quem manda nessa hora aqui, meu filho, não é a gente, né? Por mim, eu guardaria todas as caixas. Talvez a gente deixe você dormir do lado de fora e a caixa fica. Pode ser, ela pega o meu lugar na cama. Ah, mas não é uma caixa, amor. É uma capa. Ah... aí ficou merda, hein? A gente pode fazer um recorte, eu já tenho umas ideias. Tá bom, então recorte aí a minha caixa do PlayStation 4. Aí a caixa aqui é a padrão, aquela branquinha, bonitinha. A gente vai abrir aqui com muito cuidado. Eu tenho mania de abrir as caixas pro lado errado e aí os bagulhos saem voando. Ó, essa aqui eu tava quase abrindo errado também. Vem o Quick Start normal do PlayStation 4 Pro. Serinhos de videogame novo, que delícia. Aí aqui vem aquela caixinha lateral. Se não me engano, vem os cabos, os controles, etc. Cabo de força, cabo de carregar o controle. Tem mais coisa aqui, peraí. Ah, o fonezinho, né? Vem aquele fonezinho básico pra você poder se comunicar com a galera. Ligou no controle, se comunica.
cabo HDMI 2.0, acho que é esse, que é para passar a imagem em 4K. E aqui está um dos diferenciais já dessa versão, que é o controle. Não é dos mais bonitos, mas ainda assim, nossa, ele é uma versão ele é muito lindo. Maneira. Né? Então, um controlinho de Play 4, um formato completamente diferente daquele outro ali, mas todo estilizado God of War. Aqui em cima, personalizado, aqui com essa arte. Qualidade muito boa, pegada muito boa, bem bonitinho, que já dá uma diferença. É, esse console, ele é prata, né? Eu pensei em pegar a versão do Destiny, porque ela é branca. Eu acho que o PlayStation 4 mais bonito é o do Destiny, tá? O mais bonito é o do Destiny. O que eu deveria ter pego é o comum, que seria o preto, que combina muito mais com a minha sala. Mas no final das contas eu peguei o que eu não devia. Mas mano, eu tô muito feliz, porque ele é muito bonito, vocês vão ver. Ah, uma outra coisa que vem nessa versão também é um God of War, né? Sobrando. Então, olha aí, seu irmão jogou um God of War. Que coisa boa, né? E aí a gente vai puxar aqui agora o bichinho da caixa. Eita, isso. E aí vem a grande diferença, né? A grande estrela dessa brincadeira toda, que é o Play 4 todo personalizado. Nossa, é muito bonito! Nossa, é muito bonito, mano. Pessoalmente, ele é mais bonito ainda. Então, ele é todo trabalhado com essas runas aqui em cima, nórdicas e tal. Lembra até um pouquinho a parte do cabo do machado, da lâmina do machado do Kratos. Na frente também, ele tem aqui todo o trampo, as runinhas, três andares, porque é a versão Pro. E embaixo dele é bem legal, porque as borrachinhas que apoiam são símbolos da PlayStation, né? Então, é X, bolinha, triângulo, quadrado, estão todos aqui. O símbolo cinza. E é bem bonito mesmo, né? As laterais, vocês podem ver também que são bem trabalhadas e tudo mais. E além de tudo, é um PlayStation 4 Pro. Então, meu kit está feito. Mais um kit, né? Esse aqui é pra ficar na sala. O meu PlayStation 4, etapas finais de vida. Eu comprei no lançamento. O meu Xbox One, o meu primeiro Xbox One já morreu. Então, o Play 4 agora eu sei que ele tá pra morrer. Então, era o momento ideal pra comprar esse Pro aqui. Pra eu ligar na sala e ter mais um pra jogar em 4K. Beleza, meus queridos? Então é isso. Queria mostrar pra vocês. Depois eu analiso o controle Rory e trago também mais informações. Se valeu a pena, se não valeu. De olhar, eu já gosto mais dele do que do Play 4. Mas só testando pra saber, certo? Cadê a entrada de fone dele? Ele não tem entrada de fone? Nossa, ele não tem entrada de fone, velho. Caraca. Mas enfim, então tá aí a comprinha. Espero que tenham gostado. É, se vocês querem mais unboxings, me avisem, porque eu tô indo pros Estados Unidos. Eu vou comprar bastante coisa, então talvez tenha bastante unboxing aí no canal. Se vocês tiverem alguma coisa que vocês acham, puta, tipo, aproveita que você tá indo comprar isso que é irado. Aí eu já vou e já compro e trago um unboxing e mostro pra vocês como é que é. Beleza? Então é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Tamo junto. Espero vocês na próxima. Se você ainda não era inscrito, se inscreve no canal. Não esquece de deixar o seu like e um comentário. Tamo junto, é nóis, até a próxima. E tchau.